Olá, pessoal. Boa tarde. Boa tarde a todos da família Prosadem. Sejam todos muito bem-vindos a mais um Evangelho no Lar Virtual, pela nossa casa de oração. Para iniciarmos o nosso Evangelho, vamos começar com a leitura, uma leitura para a preparação do ambiente, que eu peguei lá do livro Ceifa de Luz, de psicografia de Chico Xavier, né, pelo Espírito Emmanuel, que está lá no capítulo 41 e se chama Recursos. Começa assim: Tende cuidado e guardai-vos de toda e qualquer avareza, porque a vida de um homem não consiste na abundância dos bens que ele possui. Jesus, Lucas, capítulo 12, versículo 15. Frequentemente, quando nos referimos à propriedade, recordamos de imediato posses e haveres de expressão material e reconstituímos na lembrança a imagem dos nossos amigos que carregam compromissos com a fortuna terrestre, como eles fossem os únicos responsáveis pelo equilíbrio do mundo. Entretanto, agindo assim, escorregamos inconscientemente para a fuga de nossos próprios deveres, sem que com isso nos isente das obrigações assumidas. Simbolicamente, todos retemos capitais a movimentar, de vez que, em cada instância regeneradora ou evolutiva em que nos encontremos, somos acompanhados por valiosos créditos de tempo, através dos quais a divina providência nos considera iguais pela necessidade e simultaneamente nos diferencia uns dos outros pela aplicação individual que fazemos deles. Somos todos, desse modo, convocados não apenas a empregar dinheiro, mas também saúde, condição, profissão, habilidade, entendimento, cultura, relações e possibilidades outras de que sejamos detentores em favor dos outros, porquanto, pelas nossas próprias ações, somos valorizados ou depreciados, enriquecidos ou podados em nossos recursos pela contabilidade da eterna justiça. Permaneçamos assim, atentos às menores oportunidades de ajudar que se nos ofereçam na experiência cotidiana, aproveitando-as quanto possível, porque, se as nossas reservas de tempo estão sendo realmente depositadas no fundo de serviço ao próximo, no banco da vida, a carteira do suprimento espontâneo nos enviará, estejamos onde estivermos, os dividendos de auxílio e felicidade a que tenhamos direito, sem que haja de nossa parte nem mesmo a preocupação de sacar. Está lá em Emmanuel uma bela mensagem que nos ajuda muito a refletir sobre o tema do Evangelho escolhido para hoje. Mas antes de anunciarmos qual trecho do Evangelho que foi escolhido, vamos para a nossa prece inicial. Vamos todos nos concentrar, elevar o nosso pensamento, nos conectar com os espíritos de luz, com os mentores da casa, os espíritos responsáveis por o desenvolvimento deste trabalho, que eles possam nos auxiliar, que eles possam nos guiar, que eles possam nos conduzir para o caminho do bem, da paz, nos ajudando a entender as lições do Evangelho e que possamos, na medida da nossa evolução, do nosso adiantamento moral, podermos aplicá-las em nossa vida, no nosso dia a dia, que através da mensagem refletida na tarde de hoje, possamos, Senhor, compreender todos os recursos que nos são entregues para o nosso desenvolvimento e para a ajuda do próximo. Que possamos, Senhor, empregar esses recursos para o bem, para o nosso bem e para o bem de todos. Que possamos, Senhor, agradecer as bênçãos que nos são dadas, agradecer a todos aqueles que nos auxiliam no nosso dia a dia, sejam os nossos mentores espirituais, os nossos anjos da guarda, a todas as oportunidades de evolução que o Senhor nos confere para que um dia possamos alcançar a condição de espíritos puros, que é o nosso destino. Obrigada por tudo que nos proporciona, obrigada por cada incentivo, por cada dor,
por tudo, enfim, Senhor, que nos acontece em nossa vida, que é motivo de resignação para o nosso crescimento. Peço também por a nossa casa de oração, que possa continuar nos auxiliando, nos ajudando, mesmo que remotamente e presencialmente, com seus projetos de auxílio aos próximos mais necessitados. Peço também, Senhor, por todos aqueles que estão padecendo de sofrimento, sejam eles quais forem, físicos, morais, espirituais, que possam ser socorridos e ter suas dores acalmadas, seu sofrimento abrandado, na medida em que pudermos entender a necessidade deles para a nossa evolução. Que possamos, Senhor, desenvolver, segundo a tua vontade, o evangelho desta tarde, e que assim seja. Então, o evangelho que preparei para o trecho do evangelho que trouxe para hoje está lá, né, no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 16. Não se pode servir a Deus e a mamon. É a parábola do mal rico, no item 5. E diz assim a parábola: Havia um homem rico que vestia púrpura e linho e se tratava magnificamente todos os dias. Havia também um pobre chamado Lázaro, deitado à sua porta, todo coberto de úlceras, que muito estimaria poder mitigar a fome com as migalhas que caíam da mesa do rico. Mas ninguém lhe as dava e os cães lhe vinham lamber as chagas. Ora, aconteceu que esse pobre morreu e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão. O rico também morreu e teve por sepulcro o inferno. Quando se achava nos tormentos, levantou os olhos e viu de longe Abraão e Lázaro em seu seio. E exclamando, disse estas palavras: Pai Abraão, tem piedade de mim e manda-me Lázaro, a fim de que molhe a ponta do dedo na água para me refrescar a língua, pois sofro horrível tormento nestas chamas. Mas Abraão lhe respondeu: Meu filho, lembra-te de que recebeste em vida teus bens e de que Lázaro só teve males. Por isso, ele agora está na consolação e tu nos tormentos. Ademais, existe para sempre um grande abismo entre nós e vós, de sorte que os que queiram passar daqui para aí não podem, como também ninguém pode passar do lugar onde estás para aqui. Disse o rico: Então te suplico, pai Abraão, que o mandes à casa de meu pai, onde tenho cinco irmãos, a dar-lhes testemunho destas coisas, a fim de que não venham também eles para este lugar de tormento. Abraão lhe retrucou: Eles têm Moisés e os profetas, que os escutem. Não, meu pai Abraão, disse o rico, se algum dos mortos for ter com eles, farão penitência. Respondeu-lhe Abraão: Se eles não ouvem a Moisés, nem aos profetas, também não aceitarão, ainda mesmo que algum dos mortos ressuscite. Lucas, capítulo 16, versículos 19 a 31. Então, esse foi o evangelho escolhido para a tarde de hoje, juntamente com a leitura preparatória do ambiente, né, que fala lá dos recursos. Que aqui fala do mal rico, né? E quando a gente pensa logo em recursos, como diz lá o texto de Emmanuel, vem logo à nossa cabeça os recursos materiais. Mas como o próprio texto de Emmanuel fala, não é nos dado somente recursos materiais, né? O recurso de tempo, como ele diz aqui, é dado para todos, né? E Deus considera todos iguais pela necessidade. Só o que nos diferencia é a aplicação individual que fazemos desse tempo. E nisso envolve não só o dinheiro, né? Mas, como diz Emmanuel, a saúde, a condição, a profissão, a habilidade, o entendimento, a cultura, as relações e possibilidades que possamos fazer pelos outros, né? Então, precisamos estar atento a esses recursos que Deus nos dá e não ficar só na nossa cabeça em relação aos recursos materiais, né? Que dispomos de muitas outras coisas que podemos ajudar. E diante dessa pequena reflexão, lendo o livro Obreiros da Vida Eterna, já pelo Espírito André Luiz, também psicografia de Chico Xavier, lá no capítulo 8, denominado Treva e Sofrimento,
O padre Hipólito, que faz parte da narrativa, que está lá nas zonas abismais para o resgate de sofredores, ele faz uma bela reflexão sobre essa passagem que foi lida aqui, né, que acabamos de ler, essa passagem do Mal Rico. E ele traz umas reflexões tão valorosas que é muito importante que a gente reflita um pouquinho sobre elas. Quem já leu vai relembrar, e quem não leu, não deixe de ler, porque ele traz ensinamentos fantásticos para refletirmos sobre esse trecho do Evangelho. E eu vou trazer aqui um resuminho do que o padre Hipólito falou lá no livro, né? Ele começa assim, né? Apelo de padre Hipólito aos sofredores das zonas abismais, adeptos da revolta e do desespero, que são lá, né, pobres desequilibrados, como diz o texto, que tentam induzir todas as situações à desarmonia em que vivem. E começa assim: o ex-sacerdote abriu o pequeno manual evangélico que carregava consigo e leu, na relação do apóstolo Lucas, a parábola do homem rico que se vestia de púrpura em regalada existência, enquanto o mendigo chaguento lhe batia debalde à porta da sensibilidade. Pronunciou alta e pausadamente todos os versículos, desde o primeiro, 19, ao 31, que foi lido aqui, né? Do capítulo 16. Logo após, enchendo o expressivo silêncio, desatou a sentença: lembra-te de que recebeste os teus bens em tua vida. Constante do versículo 25 e dispunha-se ao comentário. Então, passa mais um trecho no livro e vem, né? Penetrando a interpretação direta da parábola, Hipólito modificou o tom de voz e prosseguiu. E olha só que interessante os ensinamentos dele na reflexão dessa parábola, né? Qual de nós não terá tido na crosta do mundo aquele rico vestido de púrpura e linho finíssimo do ensinamento do mestre? Exibíamos a roupa vistosa e brilhante do eu, egoístico, ferindo a observação dos nossos semelhantes e vivendo o bendito ensejo de permanência nos círculos carnais, relegada e esplendidamente. Todos nós que nos associamos nessa paisagem de dor, que é lá onde ele estava, né? Tivemos em derredor mendigos de afeto e socorro espiritual, mostrando-nos em vão as chagas de suas necessidades. Chamavam-se eles familiares, parentes, companheiros de luta, irmãos remotos de humanidade. Eram filhos famintos de orientação, pais necessitados de carinho. Viandantes do caminho evolutivo, sequiosos de auxílio, que improficuamente se aproximavam de nós, implorando algo de reconforto e alegria. Em geral, lembrávamos sempre tarde de suas feridas inferiores, indiferentes ao menosprezo da oportunidade sublime que nos fora concedida para ministrar-lhes o bem. Então, olha só as oportunidades que temos aqui encarnados, né? Que voltemos o nosso olhar para todos que estão ao nosso lado e de quanto a gente pode ajudá-los, né? Deus nos concedeu esse tempo, Deus nos concedeu a saúde, Deus nos concedeu vários recursos que podemos utilizar para aqueles que estão próximos, mais próximos, e para aqueles que não estão tão próximos. Então, não podemos nos esquivar dizendo que não temos nada para dar, porque sempre temos, né? E aí, o padre Hipólito continua: no justo instante a que se recolhiam no leito mortuário, multiplicávamos afetos e carícias, depois de haver gasto o tempo sagrado da vida humana entre a insensibilidade e a exigência. Desejavam os mais pobres que nós alguma das migalhas de nosso permanente banquete de conhecimentos e facilidades. Frequentavam-nos a companhia quais crianças necessitadas de iluminação e ternura, e os próprios cães se inclinavam para eles, tomados de natural simpatia. Nós, porém, envaidecidos das próprias conquistas, encarcerados em clamorosa apatia, amontoávamos expressões de bem-estar, crendo-nos superiores a todas as criaturas integrantes do quadro de nossa passagem pela carne.
prisioneiro de nossas criações inferiores, a morte precipitou-nos no despenhadeiro purgatorial, semelhante ao tenebroso inferno da teologia mitológica. Envelhecida e rota, a veste rica da oportunidade, ao término do curso de aprimoramento espiritual no educandário terrestre, somos por vezes mais pobres do que o último dos miseráveis que nos batiam, confiantes à porta do coração e para os quais poderíamos ter sido beneméritos doadores da felicidade. Viajores na travessia do rio sagrado da elevação, fugíamos de todos os compromissos necessitados, instruíamos serviços ativos de vigilância contra os náufragos sofredores, estimamos, acima de tudo, o bom tempo, as ilhas encantadas de prazer, a camaradagem dos mais fortes, para atingir a outra margem, humilhados e pesarosos, em terríveis necessidades do espírito, incapazes de prosseguir a caminho dos continentes divinos da redenção. Como rico e feliz da parábola, todavia, sabemos que muitas de nossas vítimas de outro tempo exclamaram altas posições no campo hierárquico da eternidade, como Lázaro, né? Que muitos daqueles mendigos de carinho da estrada humana foram conduzidos às zonas maravilhosas da sabedoria e do inesgotável amor. E assim, por que não impetramos o concurso de suas bênçãos intercessórias? Por que não dobrarmos humildemente a cerviz, considerando os desvios do passado, a fim de recebermos a sublime e indispensável cooperação do presente? Já concluindo, nenhum de nós outros, os que apelamos para a vossa renovação, encontrou até agora a resistência dos anjos. Somos companheiros em cujo coração palpita plena a humanidade, com seus defeitos e aspirações. Compreendemos, contudo, nosso tormento consumidor e trazemos a todos o convite de renúncia aos impulsos egoísticos, concitando-nos ainda ao reconhecimento devido ao Senhor e à penitência pelos nossos erros voluntários e criminosos do passado. Agradeçamos a misericórdia divina e, reunidos, peçamos ao Cristo entendimento de sua vontade sublime e sábia, com a precisa força para executá-la onde estivermos. Não roguemos, como o mal rico enganado da narração evangélica, qualquer vantagem para o nosso individualismo ou para o círculo pessoal de nossos interesses particulares, mas sim a compreensão suficiente dos deveres que nos cabem na atualidade menos venturosa, de acordo com as suas diretrizes salvadoras, e cheios de confiança nova, aguardemos o porvir em que a Terra, nossa grande mãe, nos oferecerá generosa outras ocasiões fecundas de aprender e resgatar, santificar e redimir. Então, aqui o Padre Hipólito, ele está falando para os nossos irmãos desencarnados, mas podemos trazer essa mensagem para ele, para nós. E diferente dos nossos irmãos que desencarnaram nessas condições, aqui nós temos a oportunidade de fazer diferente. Então, que possamos refletir sobre essa mensagem, sobre essas palavras de Padre Hipólito e aproveitar os recursos que Deus nos confiou para utilizarmos em benefício do nosso próximo, que consequentemente será em benefício de nós mesmos. E lembrando, por fim, a mensagem de Emmanuel, não nos esqueçamos, né, de que, como disse Emmanuel, lá no finalzinho do texto dele, né, ele diz assim: se as nossas reservas de tempo estão sendo realmente depositadas no fundo de serviço ao próximo, no banco da vida, a carteira de suprimento espontâneo nos enviará, esteja onde estivermos, os dividendos de auxílio e felicidade. Olha só que interessante, né? Onde estivermos, será nos fornecido auxílio e felicidade, a que tenhamos direito, sem que, de nossa parte, nem mesmo haja a preocupação de sacar. Então, a gente não precisa nem ir lá sacar, que quando a gente ajuda o próximo, Deus nos envia auxílio e felicidade, né? Então, para encerrarmos, vamos para a nossa prece final e já agradeço a presença de todos, que possamos ter uma excelente noite, um excelente final de semana, com muita paz e muita saúde, com as graças de Deus.
E vamos já aproveitar para elevar mais uma vez o nosso pensamento, continuar com o nosso pensamento elevado, agradecendo a oportunidade de estudo, de aprendizado, agradecendo todos os recursos que Deus nos confiou, que eles possam, que possamos utilizá-los em prol do nosso próximo, que possamos, Senhor, enxergar os Lázaros que existem em volta de nós e que, diferente do mal rico, possamos utilizar todos esses recursos em proveito daqueles que necessitam. Que saibamos que todos esses recursos são empréstimos do Senhor e que mais cedo ou mais tarde seremos cobrados pelo uso que fizemos dele. E para que essa cobrança seja amena ou para que possamos prestar contas, boas contas daquilo que nos foi confiado, que possamos utilizá-los em benefício de todos e, consequentemente, como eu disse, de nós mesmos. Obrigada por mais uma tarde de reflexão. Que o Senhor permaneça conosco hoje, amanhã e sempre, e assim seja. Obrigada, meus irmãos. Uma boa tarde para todos e todas, e até a próxima.